a volta do Shoujo Boss. É tudo bonitinho. Shoujo Boss. Cadê? Sai, cadê? Nessa aqui é onde? Pronto, tô com babado de novo esse barco. Ó, viu? Ela é muito boa. Velhos tempos. Velhos tempos. É o amor voltando, ó, mas esquece aqui. Não sou doido. Testei isso. Ó, bichinho. Meu dragãozinho. Para um foto.